ainda mais o vídeo. Mas estamos aqui para vos mostrar todos os meus animais de todos. Olha já com ali está a capinha. Achar que o problema é que ela é tão gira, não é? Olha como é que ela me lambou. Muito linda. Agora vai a parte 2, o caramelo. Aqui está ela toda abraçada com o belo. Ai, procura caramelo. Ai, eu comi. Ai, caramelo. Eu comecei a andar no caramelo. Ali, ó. Meu bichinho. Se muda todos o gatinho. Oh, oh! Peraí! Oh, olha aí! Não é o último de todos. Falta a tartaruga. Sim, está o meu unicórnio. Já está tartaruga. Ai, cara. Ela aqui também linda. Mas ela já se habituando a nave. Ai! Isso sim, ela já começa a nos habituar. Olha que escondido. Ai, que amor. Olha que linda. Mentira. Agora para o... Agora vamos já para outro animal. Não consigo. Estão a ver aquelas duas caixas ali? Não. Lá estão as traças. Sabem o que é traças? Mas não é aquelas traças normais. São as traças. Olha as lindas que são. Algumas estão mortas, não é, meu pai? Ai, está viva! Como? Esta também está viva? Precisa? Eu acho que todas estão vivas. Eu acho que todas estão vivas. Não sei. Eu só me pego na outra flor. Olha que lindo. Este já está morto, filho. Não, já está vivo. Eu pego ele muito tempo. E vai. Oh. Não, Calma, Cat. Calm down, Cat. Calm down. Eu já não levo a tartaruga lá para Não, leva tu os bichos. Eu sei que eu levo a tartaruga, tá bem? Ok, toma. Não. Ixi, a tartaruga começou a andar. Estou fofinho, mas é muito mal. Isso é garantido. Espero muito que tenham gostado deste vídeo. Se gostarem, deixem nos comentários. Eu preciso muito. Eu só tenho agora um. Mas se quiserem mais vídeos meus, comentem em baixo para ver que vídeo é que faço. O que vocês quiserem é o que vou fazer. Mas sem ser matar os meus animais, claro. Ou estragar a comida, ou desperdiçar coisas. Isso não, só vídeos de jeito. Ok? Tchau!